Falando em transparência, a gente falou em transparência, a gente recebeu uma pergunta aqui da Fernanda Campagnucci, que é uma verdadeira campeã da transparência, trabalhando aí. Oi, Fernanda, que está nos assistindo. Ela mandou uma pergunta para todos, mas ela falou que ele achou muito interessante o que a Franci falou sobre o mapa não dar sempre a dimensão do desastre. O desmatamento, por exemplo, ela fala, são pequenos quadradinhos que representam grandes extensões, na verdade. E ela pede algumas dicas. Tem alguma forma, alguma técnica de dar uma dimensão mais real no mapa desses impactos ambientais, desses desastres? Alguém quer começar? Começa com você de novo, Laura, que teve tantas visualizações de dados sobre impactos ambientais recentes. Tem uma metodologia para tentar trazer o tamanho disso para ter consciência do tamanho, que é comparar com o tamanho que as pessoas conhecem, que nem um tamanho de uma quadra em uma cidade, ou o tamanho da cidade toda, se falar que foi desmatada uma área igual à cidade tal, 5 vezes maior, alguma coisa assim. Isso ajuda muito as pessoas a entenderem. Também é muito importante ter um mapa junto com as histórias das pessoas que moram na área na qual você está fazendo uma reportagem, né? Então, as histórias das pessoas falando o que aconteceu na Terra, as pessoas que estão ali mesmo, dá para colocar a escala humana de volta no mapa, eu acho. Aí, tem várias estratégias que nem fazer um zoom no mapa interativo, dar um recorte especial, né? Mas acho que sempre colocar o olhar humano para isso e colocar tudo em uma escala humana ajuda. But I mean, there's this problem with climate change Há that I esse think. problema com a mudança climática que eu acho que a gente começou a entender que não adere muito sempre aos mesmos tipos de narrativas que costumávamos entender quando a gente contava essa história. Tem esse livro de um autor indiano, Amitav Ghosh, O Grande Arranjo, The Great Arrangement, e ele pergunta por que que não tem mais leitura boa sobre mudança climática? Por que que a gente tem que só ouvir história sobre isso? E porque a história da mudança climática não é uma história que adere à narrativa tradicional, porque não tem os personagens da mesma forma, as escalas de tempo são diferentes. Quem são os vilões da mudança climática? Claro que a gente podia citar alguns, mas quando a gente se confronta com uma história que não se adequa a esses dispositivos de narrativa tradicionais, aí a gente pensa assim: mas o que que nos sobra então? Que dispositivos temos de sobra? E a Laura também. O que realmente eu me identifiquei com o que a Laura disse é que a metáfora é um dos dispositivos que temos, um dos recursos que temos. Temos metáforas visuais, então é muito possível contar uma história que comova as pessoas usando esses recursos metafóricos. Então, eu acho que, claro, é importante o número 1 bilhão parece muito grande, mas é muito difícil a gente entender o que é 1 bilhão. 1 bilhão de quê? É muito grande na prática, de verdade, isso. Então, eu muitas vezes me pego lidando com grandes números, e a mudança climática é cheia de grandes números. Então, a gente tentando fazer isso, trazer para o contexto da metáfora, agora eu entendi isso. Aqui é o tamanho do Empire State Building, ou se tiver um derramamento de petróleo ou de óleo no Golfo. Lá no último desastre no Golfo que a gente teve, isso seria assim na prática. Então, a gente não está falando sobre o óleo em si, e sim, se a gente falar 1 bilhão de galões de efluentes de usinas de carvão, a gente vai querer saber se isso é muito ou pouco. Então, a gente faz um cálculo de densidade e fala: não, a gente não está falando de petróleo, mas se fosse petróleo, como seria um derramamento de petróleo ou de óleo, entende? 1 bilhão de galões de óleo. Bom, que o Deepest Horizon foi o maior derramamento que vimos na história. Então, eu acho que esses atos de narrativa, comparado com uma metáfora visual, são essenciais no nosso papel e responsabilidade enquanto comunicadores.